Direto da Central Tokusatsu de Jornalismo. A Netflix divulgou um novo trailer e um novo cartaz da animação Ultraman: A Ascensão. O projeto da Tsuburaya, realizado em parceria com a Industrial Light and Magic, estúdio criado por George Lucas nos anos 70. Ultraman: A Ascensão será lançado mundialmente na Netflix em 14 de junho. A Sato Company voltou a disponibilizar a série Jiraiya, o Incrível Ninja, no canal Tokusatsu no YouTube. Até o momento, 35 dos 50 episódios estão disponíveis com dublagem em português. O Metal Hero de 1988 também pode ser assistido no serviço de streaming Mercado Play e no canal Sato Mais em televisores Samsung. Depois do evento realizado no Japão no dia 11 de maio para comemorar os 30 anos de Ninja Sentai Kakuranger, a Toei anunciou que a série terá um especial que vai reunir o elenco original. A produção será uma sequência do último episódio da série e terá a direção de Koichi Sakamoto com o roteiro de Ayumi Shimo. O especial de Kakuranger será lançado no Toei Tokusatsu Fan Club no verão japonês entre os meses de julho e setembro. A Toei divulgou o teaser do filme de verão do Kamen Rider Gotchard. Ainda não há detalhes sobre a história, mas a produção chega aos cinemas japoneses, junto com o filme de Boom Boomger, em 26 de julho. Para ficar por dentro de tudo o que acontece no universo do Tokusatsu, não perca o Toku Agora toda sexta-feira às 8 da noite. Adriano Naresi, da Central Tokusatsu de Jornalismo, para o CTJ News.